E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Luan Gamers. Eu vou jogar agora Forza Horizon 3 com a Lamborghini Urus 2014. Estou correndo no circuito de Pontal. Muito bem galera, comprei o jogo recentemente. Estou ainda no início do jogo. Daqui pra frente eu pretendo trazer muitas corridas do Forza Horizon 3. Eu comprei na loja do Windows 10. Tá custando R$199. O ruim que foi que eu não consegui parcelar, cara. É R$199 à vista. Pois é, não tive outra opção, mas valeu a pena. O jogo é muito bacana. Ele é um pouco pesado. Você tem que ter uma boa placa de vídeo, um bom processador, espaço no HD, memória RAM, para você poder jogar no seu PC. E é claro, você tem que ter o Windows 10. Por isso que muita gente fala, né, que o bom é jogar no console, no videogame, né? Você não precisa se preocupar com as configurações, com nada. É só colocar o CD lá ou comprar no modo digital e jogar. Mas valeu a pena. Já consegui já o primeiro lugar e esta é a segunda volta. A direção está um pouco sensível. Preciso tomar muito cuidado nas curvas. Eu não posso puxar o volante todo para o lado, senão o carro derrapa. Aí você acaba perdendo o controle do carro, aí já era, mano. Ainda mais com essa pista molhada aí, meu irmão. Complica tudo. Você que está chegando agora no meu canal, seja muito bem-vindo. Não esqueça de se inscrever e deixar aquele like bacana. Ah, por favor, deixa também o seu comentário. É importante demais para mim o comentário de vocês. Agora a terceira e última volta. Estou aí em primeiro lugar. Mas valeu a pena, galera. Cada centavo gasto nesse jogo valeu a pena. O jogo é ótimo, é. O jogo é demais. Tá aí! Terminei em primeiro lugar. Você realmente gosta de subir no pódio mais alto, né? Sim, meu amor. Eu gosto muito. Gostei dessa voz sensual. Vamos lá, vamos ver o que eu vou ganhar aqui. Quais serão as premiações? 128 mil em dinheiro, tá bom para quem tá começando agora. Prêmios. Nível 2 ainda. Prêmios de fãs. Beleza, 20.049. E é isso aí galera, vou ficando por aqui, até a próxima aqui no canal do Luan Gamers, um abração, fui!